E agora vamos ao comentário de economia com Denise Campos de Toledo. O mercado abriu a semana na expectativa principalmente das decisões sobre os juros aqui nos Estados Unidos na quarta. A previsão é que a taxa básica de juros, a Selic, permaneça em 10,5% diante do cenário econômico ainda preocupante em vários aspectos. As projeções de inflação continuam em alta. No relatório Focus do Banco Central de hoje, a projeção deste ano subiu para 4,10% e do ano que vem para 3,96%, mais distantes do centro da meta de 3%, no ambiente de maior expansão da economia. As previsões para o PIB subiram respectivamente para 2,19% e 1,24%, e com perspectiva de dólar mais alto, em R$ 5,30 agora em 2024, o que pode trazer mais pressões de preços. Por outro lado, apesar de o presidente Lula ter falado em responsabilidade fiscal no pronunciamento de ontem, hoje saíram novos dados ruins das contas públicas. A dívida do governo subiu para 77,8% do PIB em junho, maior nível desde novembro de 2021, com aumento de 1,1 ponto do PIB sobre maio e de 6,1 pontos desde o começo do atual mandato, atingindo 8,7 trilhões de reais. Além do desequilíbrio das contas, tem o impacto dos juros mais altos, além do dólar mais elevado também. O déficit do setor público consolidado, incluindo União, estados e municípios, além das estatais, chegou a 43,4 bilhões de reais no primeiro semestre, o maior déficit para o período desde 2020, época inicial da pandemia. Vale lembrar que só o governo central teve déficit de 38,8 bilhões em junho, como foi divulgado na sexta. Fato é que é piora das projeções de inflação, do dólar, e esses números fiscais podem influenciar bastante a política de juros. Portanto, a avaliação de todo esse cenário, além do cenário internacional, é a maior expectativa para a reunião do Copom, até porque muitos analistas trabalham com a possibilidade de aumento da Selic até o ano que vem. Mas também tem a reunião do Comitê do Federal Reserve nos Estados Unidos. Lá também não deve haver alteração das taxas, hoje entre 5,25% e 5,5% ao ano. Mas o comunicado pode mexer com o humor e as expectativas do mercado, que por enquanto prevê início dos cortes em setembro. Algum corte, mesmo que as taxas permaneçam elevadas, pode aliviar um pouco pressões, como no câmbio. Luciana?